Em razão das fortes chuvas que caíram nos últimos dias, existe uma preocupação da comunidade ribeirinha e também de povos indígenas de regiões banhadas por rios como Javaés e Rio Formoso. Segundo a Defesa Civil, ainda não existe alerta, mas nos últimos dias as réguas têm registrado um aumento significativo. Se as chuvas continuarem no ritmo que estão, comunidades poderão ficar Isoladas em razão da cheia dos rios. Através das imagens enviadas ao jornalismo da Band Tocantins, é possível acompanhar a vazão da água, que chega a 240 metros cúbicos por segundo, em algumas regiões, como Formoso do Araguaia e também Sandolândia. Comunidades na cidade de Lagoa da Confusão também estão preocupadas, como mostram os vídeos enviados à nossa equipe. E olha como é que está. Tá, ó. O riche, cheio, tá enchendo demais da conta. Olha aqui, ó. Olha aí, a cor tá ficando feia. Feia, horrível. Ri enchendo demais. Segundo a Defesa Civil de Formoso do Araguaia, a situação ainda é de alerta, já que o volume de chuva nas últimas horas tem feito com que os rios tenham subido o nível cada vez mais. As imagens são de Felismar Martins e a reportagem é minha, Jair Inocêncio, para o programa Sil TV Notícias. Música